E aí, irmão? Estamos aqui agora com o homem. Daqui a pouco é 600 mil em jogo. Vai correr com que cavalo? Vou correr no cavalo da Noni Léo, no cavalo do seu Kimura, do Grupo Fofão, representando aqui na Bahia. O cavalo do amigo meu que já montei nele uma vez, inclusive fui campeão no primeiro lugar. Vai, quem é que vai ser a sexteira? Juninho Vitório, que é filho do ex-campeão, já tem uma grande experiência. Eu acho que a gente vem com todas as cartas aí pra vencer. A expectativa pra esse bolo dos bolos hoje. Eu acho que a internet agora na vaquejada vai parar, né? Eu acho que na história vista é um confronto de 600 mil reais. E não poderia ser diferente. A gente tá no meio com um cavalo que já vem se tacando no cenário do X1. Eu acho que vai ser um grande combate. O seu rival já ganhou 2x1. Ele é o pioneiro do X1. Ele é o pioneiro do X1 na vaquejada. Ele é o campeão, não é isso? Isso. Eu nunca corri X1 contra outro atleta. Já corri um X1 na época contra um boi. E a minha primeira vez, mas eu tô tranquilo. Vou fazer o que eu sei. Não vou inventar. Sua mente tá tranquila mesmo? Descansou? Altamente relaxado, eu acho que agora é executar o que eu mais sei fazer. E ele ter ganhado os 2x1 não lhe assusta em nada. É mais pra ele, meu filho, mas a zebra sou eu, ele que se espera, que eu tô pronto pra tirar o título da mão dele. O dinheiro tá na conta já? Já tá casado na conta de Everaldo. Domingo. Acabou o jogo, o pique escanta. Todinho altão. Eu faço questão de eu ganhar, de eu bater um printzinho lá e soltar na rede social. É? É. É, o homem o Instagram caiu, mas não lhe abalou. Isso aí é coisa de Deus, Deus sabe o que faz, irmão. Isso. É males que vem para bem. Isso aí. Vamos pro choque. Vamos pro choque. Chama. Pegou uma palavrinha aqui com Celso Júnior, vai ser a esteira de Natan. Como é que você tá se sentindo? São 600 mil reais em bolo. O que é que você tem a dizer hoje? Rapaz, primeiramente eu quero agradecer a Deus, né? Por ter a oportunidade de ter o compromisso de bater esteira numa grande disputa dessa aí, X1. E eu só tenho a agradecer a toda a equipe aí. Você tá nervoso? Não, nervoso não. Porque a gente nasceu pra isso, né? Você faz isso há quanto tempo? 15 anos. 15 anos, já foi esteira muito? Já, sempre. Vai vida. Correr com que cavalo? Vou correr na erva de um colega meu aqui, o Peixoto Fruta, lá de Petrolina. É? Que tranquilidade da porra é essa? Fala com mais energia, é? Não gosto. Ô, que vem derrubar.